E aí galerinha do canal, sejam bem-vindos aí ao canal Mancanão. Gostaria de agradecer aí aos 32 inscritos aos inscritos que estão deixando um like aí, muito obrigado. As visualizações que estão dando o vídeo, muito obrigado mesmo. E hoje eu vou estar tá lançando aqui no canal um desafio para vocês que foi lançado a mim e eu descobri a resposta. E se você também descobrir a resposta, deixem aí nos comentários, beleza? Vamos lá. Eu tenho um amigo. Que ele precisava de 50 reais para comprar um sapato. Chegando em casa, ele pediu 50 reais a seu pai, que não tinha o dinheiro completo, lhe emprestou apenas 25 reais. Daí, sua mãe, escutando a conversa, fez: Meu filho, eu tenho 25 reais, que se você juntar com o do seu pai, lhe dá os 50 reais. Daí, o filho pegou e foi à loja com os 50 reais. Chegando lá, o sapato estava em promoção, estava custando apenas 45 reais, e ele feliz comprou. Comprando o sapato, ele voltou para casa com 5 reais de troco. No meio do caminho, ele encontrou seu amigo, que lhe pediu 3 reais emprestado. Daí, ele emprestou. Voltando para casa com os 2 reais, ele devolveu um real ao pai e um real à mãe. Então, ficou 24 reais ao pai e 24 reais à mãe, que juntando dá 48 reais. Bom galera, andei pensando aqui e quando o amigo do rapaz devolver os três reais a ele de volta, ele vai devolver um real ao pai e um real à mãe, vai sobrar um real. De onde é que vem esse real pessoal? Tá lançado o desafio aí, se vocês souberem a resposta, deixem nos comentários, também deixem sugestões de vídeo pra eu estar tá fazendo. E se gostou do vídeo, deixem um like aí, não se esqueça de se inscrever, beleza? Logo, logo eu vou estar tá postando o vídeo da resposta aí se vocês quiserem. Muito obrigado aí pelo por assistir o vídeo até o final. Fique com Deus, abraço, fui.